She's headed right this way! Her Majesty! The Queen of Hearts and the King! Hello, hello! Eu espero que vocês estejam bem. Hoje vou já passar direto ao assunto. Vamos mostrar já como é que eu faço este look de rainha de copas do filme da Alice Pays Maravilhas. Eu acho que está incrível e vamos já começar ao look. Para começar este look, eu vou utilizar a base da Fenty Beauty. Para quem quiser saber, eu estou a utilizar o 260. Ele está realmente já um bocadinho claro para mim, portanto vou agora colocar, porque eu acho que para este look fica bem assim uma carinha mais clarinha. Portanto, é isso que eu vou fazer para ser um bocadinho mais pálida. Agora que já tenho a minha base bem espalhadinha e como vocês conseguem ver, eu estou bem mais clara, mas é esse o objetivo. Portanto, vou agora colocar corretor e vou utilizar a da Benefit, que é a Cakeless Concealer, que acho que vocês já conhecem, e é o número 4. Agora que já está tudo coladinho, a base e o corretor, vou agora modificar rapidamente a minha pele. Vamos já passar para os olhos e depois já fazemos o resto. E confesso que eu vou utilizar agora uma cor preta e isto deixa-me super nervosa, porque eu tenho sempre medo de utilizar cores tão escuras, mas para o meu móvel, mas tem que ser, eu acho que vai ficar super bem, portanto vamos começar. Para isso eu vou utilizar aqui a paleta da Kenice Verniz, que tem aqui um bom preto. Apesar de colocar também aqui no côncavo, também quero passar pela pálpebra móvel toda, porque sinto que depois vamos usar aqui uns brilhantinhos e fica melhor assim. Agora com a sombra preta toda espalhada pela pálpebra móvel e ainda arrastei assim um bocadinho para fora, vou então utilizar esta cola brilhante. É assim, eu não aconselho vocês utilizarem, neste caso, diretamente papel. Neste caso, eu vou utilizar, eu vou arriscar, se vocês conseguirem encontrar assim brilhantes vermelhos, mesmo maquilhagem, eu prefiro que vocês utilizem isso, mas neste caso, eu vou arriscar. Coloquei agora um bocadinho na mão e vou agora com um pincel assim estreitinho, deixa eu só focar isto, agora com um pincel assim mais estreitinho, vou passar então uma linha pelo olho. That's our job, but we're not mean in our town of Halloween. Venho agora à paleta da Benefit e vou utilizar a Tickle e vou pôr agora por baixo da sobrancelha para iluminar bem. Ainda para intensificar este olho, vou utilizar estes brilhantes que eu comprei numa loja chinesa, para dizer a verdade, foi o único sítio onde eu consegui arranjar, e vou colocar por cima da pálpebra móvel, onde colocámos o gel de há bocado. Para intensificar ainda mais aqui os nossos olhos, eu venho aqui utilizar um lápis preto, onde eu vou marcar assim, como se fosse eyeliner por cima, mas marcar por baixo da linha de água do olho. Estou cheia de comichão nos olhos, até se me coçar e tirar isto tudo. Vou então fazer o mesmo passo, mas no outro olho. Estes olhos ficaram bem mais intensos agora com o preto por baixo, portanto vou agora as sobrancelhas e vou utilizar o mesmo lápis preto que eu utilizei por baixo da linha do olho e ainda meti, também dentro da linha d'água nas sobrancelhas, porque eu acho que temos umas sobrancelhas fortes e bem pretas para este look, como é Halloween, portanto vou agora preenchê-las com este pincel preto. Sou um bocado reticente, mas temos que ir all the way para este look para ficar bom. Eu também pintei na sobrancelha, que eu sinto que é a forma mais fácil de pôr a sobrancelha tão mais uniforme. Pedi também desenhar assim umas linhas mais intensas para pôr umas sobrancelhas assim mais bushies. Para o latex, eu comprei simplesmente este líquido de latex de uma loja que está... Eu encontrei
no Rossio, uma loja de carnaval, portanto comprei o latex e vou então colocar assim uma camada fininha aqui por cima da sobrancelha e depois também papel higiênico e vou repetir este processo várias vezes. Portanto, vou agora espalhar aqui por cima o latex e mesmo por cima da sobrancelha, que vamos dar assim um efeito de ferida por cima. E venho aqui agora com uma camada muito fininha de papel higiênico que vou só colar agora por cima da sobrancelha. Vou só colar um bocadinho. Eu acho que basta. Acho que até posso utilizar camadas mais fininhas. E vou agora passar novamente com o latex por cima do papel higiênico. Sinto que eu vou repetir este processo duas vezes ou três, portanto acho que vou fazer três camadas de papel higiênico. Agora, este processo é mais lento porque tens que secar o latex e fazer novamente. Agora com as camadas todas do latex e do papel higiênico aqui colocado e sequinho, vou agora aqui como base só pôr da mesma tonalidade da minha pele para depois colocarmos as cartinhas. Portanto, agora com algum cuidado vou só cortar aqui o papel, não é o latex, eu sei que isto mete imensa impressão, mas vou só agarrar aqui no papel higiênico e cortá-lo para poder enfiar as cartinhas. Que assim, ao ter isto mais aberto, parece um efeito que as cartas estão mesmo a sair da minha pele. Tenho aqui agora as cartas, eu escolhi então, como nós somos, The Queen of Hearts, da Alice Países Maravilhas, portanto eu decidi então, obviamente, utilizar a Rainha e o As, portanto vou agora cortar as cartas e vou acho que colocar talvez o As um pouco mais alto do que a Dama, portanto vamos então experimentar isto. Já temos as nossas cartas colocadas, confesso que é bastante tricky estar aqui com o latex, aqui a estar sempre aqui a cortar, a ir mais fundo, ou seja, vocês não se podem esquecer que vocês têm que cortar as cartas, eu ainda cortei a metade para ter espaço para colocar as duas cartinhas aqui, portanto vamos agora disfarçar mais isto como se fosse sangue, preto e coisas. Portanto, venho aqui novamente ao preto e vou agora só colocar assim por cima do papel higiênico para disfarçar um bocadinho, como se fosse uma ferida, que já vamos voltar com o sangue e acho que vai resultar super bem. Agora para dar um ar mais realista e para estarmos a fazer mesmo aqui esta ferida aberta das cartas, estarmos a fiar literalmente na testa e na sobrancelha, comprei este sangue falso. Lá, novamente, tanto como o látex, como depois também vou ter que colocar mais lentes mais tarde, é tudo comprado em lojas mesmo de disfarce, neste caso é o tal do Rocio, acho que chama-se Carnaval PT, qualquer coisa assim. Vou utilizar um cotonete que sinto que para já é a forma mais fácil de espalhar aqui o sangue. Vamos agora pôr os retoques finais, portanto vou agora aqui à paleta da Benefit e vou utilizar esta cor mais escurinha para contornar um pouco mais aqui a cara, que ainda nem contornei, e sei que fica assim um pouco mais escurinha e dá um efeito mais de morta-viva, digamos assim. Ainda venho aqui novamente com a paleta da Benefit Chicless, acho que é Chicle, não, Chicleaders, peço desculpa, e venho aqui novamente a Tickle e vou pôr highlight porque temos que ser glamourosas na mesma. Uma coisa que eu aconselho, já que foi um erro
grande meu foi pôr o sangue antes de fazer a cara. Eu esqueci-me completamente que faltou esse passo, portanto, eu limpei agora o sangue e ele por acaso limpou-se bastante bem e depois vou pôr as mais gotas no fim. E como já temos os olhos super pretos e nós somos a rainha dos corações, ai, como é que se diz em português? The Queen of Hearts, peço desculpa, mas vou dizer em inglês, The Queen of Hearts, vou colocar então um batom vermelho, mas depois pôr um bocadinho de sombra aqui no centro dos lábios preto. Enquanto o batom vermelho está agora a secar, aliás, quero só referir que eu fiz assim, eu exagerei um pouco mais os lábios, como é a rainha de decorações. Como é que se diz em português? Estamos aqui a fazer uma branca, a dar uma branca total. Como é que se diz Queen of Hearts em português? Ah, rainha de copas! Ah, finalmente me lembrei, rainha de copas. Fiz então um coraçãozinho nos lábios mais acentuado, peço desculpa. Portanto, eu vou agora desenhar um coração em preto aqui também na bochecha para dar assim aquele ar mais. Vou então com o dedo só colocar aqui no meio dos meus lábios um bocadinho de sombra preta. Vou agora colocar uma massa de pestanas, pestanas postiças, umas lentes de contacto e já volto a mostrar o look concluído. Off with their heads!